Essa obra aqui é um pedaço pequeno que ficou para trás e a gente correu atrás do recurso para que se terminasse. A empresa veio aqui executar o serviço e uma cobrança dos moradores aqui há muito tempo. Já se passou duas gestões e essa obra não foi terminada. E aí, infelizmente, a gente tem esse grato prazer de acabar com esse trabalho aqui, de deixar esse acesso feito a pavimentação e a galeria também, que era a ponte, que era feito de ponte, a gente fez uma galeria de concreto para melhor ficar o serviço. Agora aqui também haverá meio fio e saída de água, né? Porque aqui é um baixadão, né? É, com certeza, vai fazer a descida da água e o meio-fio também, incluído nessa obra.